E aí, galerinha, agora sim tô de volta, rapaziada, e hoje a gente vai estar vendo as novidades chegando aqui no jogo. Já tô abrindo meu Mighty Monsters, deu meio-dia, vamos ver se o Carrilhão Épico vai sair hoje. Tô animado pra ver como que ele vai ser. Louco, louco, galerinha, tô aqui na Ilha dos Zublins, evento sazonal, lua crescendo, começou na Ilha Anfitriã, Santuário Mágico. Vamos nos preparar para celebrar esse evento, é claro. Então já bora ir andando aqui pra ilha, e eu já tô vendo que o Carrilhão Épico não tá aqui. Ah, mano, não é possível. Não é possível que o Carrilhão Épico não chegou hoje. Temos aqui o Cabeçudo Raro. Ele já tá aqui na ilha. Mas, mano, não é possível. Não é possível que o Carrilhão Épico não vai chegar hoje, mano. Eu não acredito. Já deixa eu vir aqui na loja. Primeiramente, vamos ver ali na aba das notícias. Vamos ver tudo que chegou aqui no correio, né? Bora ver aqui certinho. Beleza, o Carrilhão, o evento sazonal dele chegou. O vídeo que a gente viu ontem aí no canal. Cabeçuda Rara, novo monstro. Ok, as novas skins. Oh, os novos trajes. Mano, tem um traje. Tem um traje, mano, de gatinho. Pro Deja Gênio, mano. Que da hora, novas decorações. Muito legais. Isso aqui a gente já sabe que chegou. Aqui o choque dos raros, né, que a gente vai estar ativando aí, tá usando pra ativar ali o novo monstrinho, né, que chegou aí no jogo. O raro dele dos Zublins. Beleza, e mano, cara, eu não sei se realmente chegou. Vou conferir aqui, galera, se tem atualização ali na Play Store. É, rapaziada, eu até abri o jogo aqui de novo e realmente não tivemos Carrilhão Épico hoje, mano. Nossa, velho, eu não acredito. Então, primeiramente, vamos ir em busca de fazer o Cabeçuda Raro. Já vou ensinar vocês como que faz aqui. Cabeçuda Raro é só você utilizar a combinação de tá fazendo normal. Você pode estar colocando aqui o Encantaborfo mais o Cabeçuda, ou você pode estar fazendo o seguinte, pode colocar Luz mais fada. Vou utilizar essa combinação aqui, que é mais fácil. Bora lá e em busca agora de tentar fazer ele. Fiz de primeira. Tô com sorte. Hoje eu acho que o My Sig Monsters tá de boa comigo. Então bora ver. Mano, ele ficou bem da hora. A gente já tinha visto ele ontem, né? Então, né, a gente não precisa, assim, falar, nossa, olha ele, galera. A gente já sabia como ele, que ele seria, né, mano? Muito, muito top. Eu só fiquei triste, mano, que não tem Carrilhão Épico hoje, mano. Na moral, é sério, velho. Mas tá aqui, mano, Cabeçuda Raro. Eu só coloquei num lugar bem ruinzinho, né? Deixa eu colocar num lugar que mais, assim, na minha ilha não tem tanto espaço, né? Eu queria colocar ele mais perto aqui do comum pra gente tá vendo. Então deixa eu tirar aqui essa folha amável aqui rapidão. Vai pra lá, folha amável. E agora a gente coloca o Cabeçuda Raro bem aqui do lado do normal. E realmente, né, mano, ele mudou, assim, razoavelmente, né? A gente pode ver aqui que ele tem uma coloração diferenciada. O que mais mudou realmente foi aqui a máscara dele, que agora tá toda detonada. Parece que tá bem mais velha, né? Tem até um musgo aqui em cima. E saiu praticamente a parte de dentro dele. Ele tem três olhos. Legal. Interessante. Eu curti, mano. Achei um raro bem interessante. Muito legal. É melhor do que o Felinossudo Raro, na minha humilde opinião, né, mano? Eu acho que é melhor que ele. Vou deixar ele nível 10. Depois eu alimento ele aqui certinho. E, mano, cara, realmente não teve, mano. Eu pensei que ia chegar hoje, mano, o Carrilhão Épico. Então, com certeza, vai ser na próxima semana, né, cara? Com certeza. Olha só, eu já tinha comprado os Gypsers aqui na ilha, mas eu vou colocar pra vocês verem eles aqui novamente. Olha só, galerinha, acho que agora, ó. Eu achei interessante o som deles, vai, assim, o som deles começa bem lentinho e vai, assim, acelerando, vai ficando um sonzinho mais conciso. Eu achei interessante, né, eu não sei se, eu nem sei o que eu falei agora, mas o som deles vai, sim, vai acelerando, eu consegui perceber isso e vai ficando mais legal, né, mano. Eu curti, achei interessante o som deles aí. Eu tô aproveitando para vir juntando aqui os monstrinhos aqui num lugar certinho pra gente ver a decoração não, o traje deles aqui tudo de uma só vez. Coloca a Mushabum aqui atrás aqui, que depois eu coloco tudo certinho aqui. Beleza, na represa. Vou começar com ela. Bora vir aqui. O cachorro tá latindo demais aí. E tá aqui, mano, o traje da Mushabum, série Lua Crescendo, caixa de presente, mano. Olha esse traje, cara. Meu Deus, mano, que da hora. Ele virou um monstro dentro de uma caixa de presente. Agora ele tem uns...
Os negócios aqui bem diferenciados aqui em cima, que bate aqui nos cogumelos dele. Tem as decoraçõezinhas, tem um óculosão aqui muito legal. Eu curti esse design aí do novo Mushabun, né? Não do novo Mushabun, mas do traje dele. Ficou bem legal. Com certeza o melhor deles é o Cocardo Koi. Cocardo Koi, que é o traje do felino ossudo, que, mano, ficou muito bonitinho, galera. Olha isso daqui, cara. Ficou muito fofo. Vou até tirar essa... esse meu galpão daqui pra gente ver melhor. Mano, olha isso, velho. Que bonitinho, mano. Ficou muito fofo ele, velho. Ele com essa cabeçona de peixe ficou muito legal. Eu curti demais. E também, mano, eu não sabia. Mano, olha que bonitinho, galera. O Deja Gênio também ganhou um traje. E, cara, ficou muito bom o traje de gatinho nele. Ficou sensacional. Olha isso, que bonitinho, cara. Eles três ficaram muito, muito legais. Nossa, o Deja Gênio. Mano, ele tem uns leques dourados assim. Os cristais de lado dele. Tem aqui um... como que se diz, mano? É tipo uma moedinha, não sei como é que chama isso aqui. Bem nessas duas aqui também. Tem essa máscara dele que é bem legal. Galera, eu curti demais, mano, na moral. Achei os três trajes muito interessantes. E eu curti demais, mano. Tem também as novas decorações aqui pra gente poder ver. É claro que chegaram aí na nossa ilha do Santuário Mágico, mano. As primeiras é a roda, na verdade, e a lanternas flutuantes, que é muito bonita, né, mano? Essa decoração aqui é muito da hora. É a decoração pequenininha, não é tão pequena assim, mano, ó. Rapaz, cara, que decoração bonita. Olha ela, mano. Ela se move. Cara, que louco. Cara, que louco ela se movendo, galera. Mano, que da hora, muito bonita. Cara, que da hora, muito bonita. Não, na moral, vou deixar ela aqui atrás aqui. Deixa ela aqui atrás e bora comprar as outras que tem mais três, né? Só que as outras são por diamante, né? Tem aqui a roda de peônia. Peônia, deve ser o nome da flor, né? Roda de peônia, eu não sei como é que... soletra, soletra não, né? Meu Deus, mano, hoje eu tô ruimzinho pra falar, viu, galera? Na moral, hoje eu tô ruimzinho, galera. Não sei como que se pronuncia, hoje eu tô perdido aí. Mas, galera, olha isso, mano. Olha essa decoração que se move. Nossa, mano, a BBB tá mandando bem demais. A BBB caprichou nessa aqui também, viu? Ficou bonita. É uma florzona com essa... mano, umas frutinhas isso aqui. Acho que são as frutinhas, né? Mano, muito bonito, velho. Eu curti. Eu adoro demais esse tema, mano. Chinês é muito, muito top, mano. Coloca essa aqui atrás também. Beleza, e agora a gente tá comprando as que são de diamante, que são as que, né, mais dói no coração pra comprar, né, mano? Vamos vir aqui. Com certeza vai ser, mano, muito caro. Mas tá aqui, leão de jade. Mano, essa aqui é linda. Olha o tamanho. Meu parceiro. Meu parceiro. Olha o leão de jade. Galera, olha isso, é tipo um templo. Mano, olha esse símbolo subindo. Cara, essa luz de diamante. Essa luz azul, né? Parece um diamante. Nossa, linda demais. Não, que isso, galera. Que isso, linda demais. Linda demais, com certeza. Vou fazer uma decoração no meu santuário. Olha isso aqui, tanta coisa. Meu Deus do céu, tem muita coisa aqui nesse canto. Tá ficando de uma bagunça ali. Meu Deus, depois tem que organizar. Vai colocar tudinho na thumbnail. E aqui, é claro, vamos estar comprando o envelope mágico, que com certeza é a melhor delas. E é a mais bonita. E também a maior, que nem cabe aqui. Vou ter que colocar bem aqui. Galera, olha isso. Mano, é tipo um literal um envelope flutuante. Mano, adorei, velho, esse peixe aqui flutuando, essa nuvem mais escura. Cara, e de dentro tá saindo um dragãozão chinês aqui, né? Comemoração do Ano Novo Chinês. Tem que ter o Shenlong deles aqui. E, cara, sensacional, na moral, lindas demais essas novas decorações, mano. Eu acho que é isso aqui no santuário, galera. Na Ilha Celestial vai ser amanhã o Fornácio Adulto. Então, hoje não teremos Fornácio Adulto. Vai ser amanhã. Agora vamos pra Ilha dos Ublins. E é claro, né, galerinha? Tá ele aqui, mano. E Pinonhoca. Já vamos desenrolar. Vamos desbloqueá-lo. Vim no inventário dele. Eu poderia muito bem ir lá e fazer cada rarinho gastar menos diamante. Mas eu quero só vir aqui gastar mil diamantes. Você vai falar mil de ouro. Mil diamantes. E bora evoluir ele. A gente já sabe como ele é, né? Mano, muito lindo. Muito lindo. Aê, galerinha. Rapaz, tá muito lindo, mano. In-game, ele tá lindão, velho. Olha os detalhes desse raro, meu parceirinho. Deixa eu dar um zoom aqui nele. Mano.
Cara, olha essa, mano, essa crosta, essa casca que ele tem aqui atrás dele. Parece um escorpião, né? Mano. Cara, ele todo vermelhão, ficou muito louco. Me lembrou muito a coloração aqui do. Não lembra tanto, assim, né? Eu pensei que lembrava mais, mas não lembra tanto a coloração ali do Fingaro. Mas, cara, achei muito bonito, velho. Olha isso, mano. Essas penas dele aqui, nessas flores, penas. Flores não, né? Folhas, penas aqui, avermelhadas, laranjadas. Esse bigodão dele aqui. Será que ele virou um dragão, mano? Cara, interessante, interessante. Eu não quero ver a descrição dele agora, não. Porque eu quero guardar para um futuro vídeo, talvez de curiosidade dos Zublings raros aí. Mas, cara, isso aqui tá lindão demais, velho. Meu Deus do céu, eu adorei. A gente já tinha visto ontem, então, né, não tem muita novidade nisso. E, infelizmente, galera, é isso, né? Não temos mais nenhuma novidade aqui. Nas Ilhas Naturais não tem nada aqui de novo, infelizmente. Aqui nas Ilhas Mágicas também não. Aqui na Ilha da Cabana só falta esse bichinho aqui que eu não consegui ainda mais nada. Mano, eu pensei que, mano, eu jurei que ia chegar o Carrilhão Gépico já de logo de cara com o evento, mas não. Eles decidiram deixar mais pra frente, pra com certeza o evento ficar mais interessante semana que vem. Ter mais novidades, porque o evento vai durar 2 semanas. Então nessa semana a gente recebe essas novidades aqui no Santuário. Na próxima semana, com certeza, a gente recebe, né, mano, o Carrilhão Épico, né? Que eu tô animado pra ver como que ele vai ser, mano. E, cara, tá muito lindo essas novas decorações, esses trajes. O nosso queridíssimo Cabeçuda Raro também ficou lindíssimo demais, cara. Então, rapaziada, analisando mais uma vez aqui, realmente não tivemos o Carrilhão Épico chegando. Não temos mais nada, vimos tudo. Vimos isso daqui. Essa skin aqui, mano, do dragão aqui, é uma skin legal. Eu não vou estar mostrando, até porque não é do evento e é lá do, mano, do Coliseu. Então, pra me conseguir, vai ser difícil. Todos os obstáculos aqui, coisas que chegaram. Então a gente conseguiu ver tudo aí. Promoção de raro, dá pra vocês irem em busca aí de fazer o Hipnoioca Raros Gypsers. Mostrei pra vocês também. Tem promoção de diamante, tem aí amanhã pra gente tá vendo o Fornaço Adulto. Então é isso, vou até ver aqui se tem mais alguma coisinha aqui, realmente não tem mais nada. Mas então, rapaziada, esse é o nosso vídeo de hoje. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado. Vamos torcer pra que semana que vem chegue logo o nosso queridíssimo Carrilhão Épico, que eu quero muito ver como que ele vai ficar aqui dentro do jogo. Mas é nóis, galerinha, tamo junto. Comenta aí, se você também tava esperando o Carrilhão Épico e ficou triste assim como eu. Mas é nóis, rapaziada, tamo junto. Fui!